Aê, chegamos mais uma sexta-feira. Seja muito bem-vindo ao SBT e você, energia lá em cima, agora que você já está muito bem informado com todas as notícias, não é? Da nossa região e de todo mundo. Você fica aqui comigo, direto de São José do Rio Preto, estamos ao vivo. E ó, você está namorando aí? Você está casado? Será que você não está fazendo drama demais no seu relacionamento? A gente vai falar sobre isso hoje. Quando é que a gente tem que fazer um mimimi? Ou a gente não tem que fazer mimimi nenhum, ou quando a conversa tem que ser séria, olho no olho. É, a gente vai falar sobre esse assunto hoje para tirar de vez aí um monte de pulga que tá atrás da sua orelha, ou então a minhoca que tá dentro da sua cabeça aí, que não deve existir, tá? Hoje a gente vai mostrar também chinelo de dedo, chinelo de borracha, que você tá andando aí pela rua, você tá indo no mercado, ou você tá indo na festa de casamento. Ele é bem-vindo em todos os lugares? Tem um mais lindo do que o outro e a gente vai falar dessa moda. Tem também bate-papo gostoso com a nossa querida Cida Caran, que já voltou de férias e que demorou, a gente tá morrendo de saudade dela. E claro, tem música boa porque é sexta-feira. Fábio Lopes e Rodrigo estão aqui comigo e a gente vai falar com eles agora. Tudo bom, meninos? Tudo bem, como vai, Mira? Tudo jóia também. Tudo bem, Mira? Tudo ótimo. Estar aqui no SBT. E você, tá? Tudo ótimo. Obrigada por terem vindo. Tem também aqui o Rosnei, que é o produtor. Tudo jóia com vocês. Gente, que gostoso quando muito a sexta-feira chega. E a gente tem música boa, a gente tem energia boa. Opa. Também, né? Me conta um pouquinho. Eu tô sabendo de um bafão que vocês gravaram com a Lívia Andrade. Oh. Me conta esse bafo. Foi legal demais. Tivemos a honra, né? Ah. O privilégio de gravar com essa musa aí, né? Ela é super simpática, né? Tá numa fase ótima. Excelente. Pessoa, um ser humano espetacular. E linda demais também, né? Linda. Isso, nossa. Foi bom. Maravilhoso. Foi um dia inesquecível na nossa... Foi um divisor de águas, na verdade, na nossa carreira, né? E ela, pô, ser muito simpática, adorável. É, batemos um papo, né? Fizemos uma amizade gostosa. E ela tá aí hoje, a nossa poderosa, né? Da música, poderosa. E a gente só tem a agradecer ela, porque tudo que a gente faz, ela curte, compartilha. É verdade. Né? É. E a gente vai dar uma olhada agora no clipe, né? Vamos pra conferir de pertinho aí o clipe com a participação da dupla junto aí com a Lívia Andrade. Vamos ver. Comigo, novinha. Vamos, galera, com Fábio Lopes e Rodrigo. Pegada da Poderosa. É muito poder pra uma mulher só, né, gente? Você meu viu? Deus do céu, né? Tem gente que nasce linda, bonita, simpática. Aí tem tudo ali, né? Oh, bacana demais. E a gente preparou assim. O máximo, né, com cuidado, né, para que ela se sentisse bem. À vontade. E ela se sentiu assim, como se fosse da família Fábio Lopes e Rodrigo já. Muito bem. Muito bacana. E agora, nesse primeiro bloco, qual a música que vocês vão apresentar pra gente? Nós vamos apresentar uma música que vamos lançar agora, depois do carnaval, né, Rodrigo? Vai ser em primeira mão aqui. Em primeira mão, jura? Primeiro programa que você está tocando. Obrigada. Então, na verdade, estamos lançando hoje aqui para toda a região, que é uma música que chamada O Segurança. Certo. Fazer para todos os seguranças aí, né? Alô, segurança aí, vamos compartilhar o programa. Vamos lá, O Segurança, então, por favor. Verdade. Ô segurança, você viu uma menina aí? Tava sozinha e eu vi que ela sorriu pra mim. Tem muita gente e eu não tô achando ela. Ela é linda, é um anjo que caiu do céu. Ô segurança, me ajude, faça o seu papel. Será que você não conhece ela? Eu quero ela só pra beijar, só pra amar. Eu vou levar ela pra minha casa, pra eu cuidar. Fala pra ela, por favor, que eu tô apaixonado. Fala pra ela, por favor, eu quero ser seu namorado. Fala pra ela, por favor, que eu tô apaixonado. Ô segurança, vai falar pra do meu lado.
Aê, seguranças! Aproveita que agora é a hora deles, então, agora, né? Agora é isso aí. Já que teve seu polícia, o guarda, agora vamos falar de segurança, né? Tá certo. E me conta, quanto tempo tem a dupla? Já estamos juntos há 7 anos, né? E trabalhando firme aí, né? 2 anos, né? Graças a Deus. Começamos, né? Como todos aí, barzinho, muito barzinho. Festa particular e, graças a Deus, as portas foram se abrindo, né, Mira? Uhum. E encontramos aí algumas pessoas no meio do caminho que ajudou muito o Fábio Lopes Rodrigo para estar onde está hoje, tá hoje. Quem trabalha direito, as portas se abrem, Deus ajuda, opa, a gente encontra o caminho certo, né? E a gente vai aprendendo, né? Muito bem, é isso a cada dia, né? Isso, daqui a pouco eu volto para a gente cantar mais, tá, okay. Mais, tá bom? Valeu. Prazer ter vocês aqui comigo, prazer, tá? Agora eu vou ali, gente, eu vou ali com ela. Eu vou ali com ela, porque eu tô com saudade dela. Sidoca! Você tá aqui com você hoje, posso? Tudo bom? Bem, tudo meu amor. Bem, você, tudo querida. Bom? Que saudade. Também, né? Você foi de férias, não voltou nunca mais? Tô de volta, tô muito feliz. E aí? E a gente azul. Sente falta, né? A gente acostuma. Linda. Aliás, gostou, cenário do estúdio? Novo, você não tinha visto ainda, chiquérrimo, né? Está à nossa altura, faz não favor. É? Sem falsa vou até modéstia. Sentar na pontinha do sofá que me falaram que é assim que tem que sentar, chique, ó. É chique. E não sim, pode abrir perna. É assim, ó. Tô chique, assim? Assim, mais de ladinho um pouquinho. É. Aí, tô pronto. Chiquérrimo. Assim, se dó. Eu continuo. E aí, conta tudo. Eu engordei, né? Você emagreceu, pelo que eu percebi. Aham, muito. E as férias, felizmente. Tô malhando o queixo. Infelizmente. Porque, de repente, a gente acostuma a trabalhar. Uhum. E você sai de férias, você quer continuar. Exato. Verdade é essa. É. Eu não sei ficar parada. Uhum. Então, eu você saí. Você falou que tinha mandado mais trabalho para você nas férias. Então. Mas você vê, a minha coluna continua circulando no Diário da Região diariamente. Amém, isso aí. E eu de lá, e o Diário aqui. E a gente, hoje, com as facilidades da internet, a gente fez a coluna numa boa. Show de bola, né? Graças a Deus. E o que, que você trouxe de novidade pra gente? E shows que não param mais aqui em São José do Rio Preto, né? A dupla Tony Kleber, eles vão lançar no dia 27 de fevereiro o primeiro DVD em todas as plataformas digitais. E eles, da outra vez que eles lançaram o CD, eles trouxeram convidados. E esse ano promete também trazerem convidados. Uhum. E vai acontecer, pela primeira vez em Rio Preto, o Braseiro. O Braseiro, e quem está à frente desse evento é aquele casal que comanda a Feijoada dos Amigos. E tudo que aquele casal faz é sucesso. E o chefe Felipe Bronze vai estar aqui participando do evento, que vai acontecer no dia 10 de março, né? Lá na Swift. O Nando Reis também se apresenta dia 6 de abril aqui no Vila Conte. Opa! Eu gosto dele também. Gosto. Mas o show também promete, já parece que estão começando até a fazer reserva dos convites. Show. E acontece hoje no Rancho do Tropeiro um novo show com a Turma do Pagode. Uhum. E o Beer Fest também acontece hoje. E amanhã lá no Iguatemi, no Shopping Iguatemi. Aí que a gente vê quando o ano passa rápido, né, Cida? Pois é, menina, já voou. Passando, já passou um ano, é já verdade. Tá de novo aí, né? E Miga Sua Louca 3 vai ser também, acontece hoje lá no recinto. E outra coisa, bom, o pastor Cláudio Duarte, você conhece ele? Oh, da internet, né? Não, nem não, da internet, eu não conheço. Eu não conheço também pela internet, mas internet que eu ele vejo. É demais, faz o maior sucesso. Oh, né? Ele é super engraçado. Pois é, e ele fala vai... fala a coisa certa. É? Oh, aquilo que você precisa ouvir, sabe? Ah, não. Então eu não acho que eu não vou então lá, não. Você vai dar risada de você mesmo. Então ele vai estar em Rio Preto amanhã, né? No Centro Regional de Eventos. E o tema é A Família Pede Socorro. Uhum, boa. A tua família pede socorro? Ah, acho que toda a família às vezes pede, né? Daí a gente tem que ir lá e sempre puxar tem algum integrante eixo, da né? família que pede. É, daí você tem que puxar pro eixo de novo e falar, não, ó, vamos consertar aqui, ali e tal. Então, e o evento Se Beber Não Case, olha que legal, é o evento que vai acontecer dia 10 de março lá no IP Parque Hotel. E um tributo à Legião Urbana acontece amanhã no London 567. Okay, legal, o pré-carnaval né? Filhos do Inhô vai acontecer no dia 3 de fevereiro e vai ser lá no Inhô Botequim. Você conhece o Inhô Botequim? É o máximo uma aquilo delícia. Lá. Aliás, eu estou em falta com o pessoal lá. Eu preciso ir lá, vamos fazer uma visita. Verdade, lá é tão bom. Tanta coisa e a primeira micareta de Rio Preto, né? Será promovido pelo bloco Farra Rio Preto e será no dia 24 de março. Estarão participando Ludmilla, Aleca, Vanessa Camargo, Carol K
também um evento que promete. E a Larissa Manoela, né? Larissa Manoela, que é a menina dos olhos aqui do SBT. Que todo mundo ama. Exatamente. Você lembra quando ela esteve aqui? Nossa. Eu nunca recebi tanto telefonema também, de mãe, de menina. Ah, receba no meu WhatsApp, no meu Facebook. Quero ver a Larissa, quero ver a Larissa. Então, e ela vai estar aí dia 24 de março com um show lá no Centro Regional de Eventos. Nem precisa falar que vai bombar, né? Exatamente. Agora, amanhã, eu vou estar lá com o meu programa no Palestra Esporte Clube. Porque amanhã a dupla vai ter o show com o de Paulo e de Júlio. Essa dupla, eles vão estar promovendo baile de verão. E eles me convidaram, pediram para que eu estivesse lá, então eu vou estar lá amanhã. Então, quer dizer que às 11 horas, mais ou menos, eles começam o show. E essa dupla é muito boa. Muito Aliás, bom. Uma dica para você trazer aqui no vamos programa. Trazer. Vamos eles trazer. Eles são ótimos. Show. É. E agora nós vamos ver as fotos. Tá na hora? Vamos. Tá na hora. Vamos lá, que eu adoro ver as fotinhas. Se eu não vi ainda, tô curiosa. E são fotos que já de eventos que, lógico, já aconteceram aí em Rio Preto, que a gente não pode perder. Tá aí, ó. Um evento que foi muito legal aqui em Rio Preto. Só gente bonita, né? Você tá. Gente bacana. Tá aí. Ok, pode passar. Aí, mais uma foto também de evento que aconteceu aqui. Só gente querida. É. Aqui em Rio Preto é um povo que é muito festeiro. Aí, ó, mais foto. Olha, cada look lindo, né? Eu gosto de ver as roupas, Cida. É. Fica antenado, aí, né? esse tá moço aí. Olha, é casal, um dos mais próximos empresários de Rio Preto, apesar de jovem. Ele e a sua esposa. Eles estavam aí numa inauguração. Tá aí também outra dupla, não, porque são duas senhoras muito bacanas. Ela, a de azul, ela é mãe do Júlio César Antônio, dono da Damare Rio. E ela é uma gracinha, e Sila. Aí tá aí também mais um casal bacana que estava numa festa de inauguração. E eu tava lá, né? Está em todas, né, Sila? E caramba. Essas fotos, por incrível que pareça, eu que tirei. Ah, vá. É, foi pela minha máquina. Tá vendo? Eu gosto de tirar fotografia. Né, eu não gosto de ser fotografada. Uhum. Mas você é fotogênica também. Ah, não. É, muito sim. É, sim. Com você confete sai bem início sai de bem ano. Nas fotos, sim. Com confete bem, pro meu lado, bem. Que é mentira. Não, não precisa puxar o saco, não. Você sai bem. E a MJ Produções e Eventos vai investir em shows em Rio Preto. Uhum. Segundo me contaram, diz que tá aí com, além da Larissa Manoela, nós teremos no Recinto de Exposições no dia 14 de abril, o Léo Santana no dia 19 de maio no Centro Regional de Eventos, com o Capital Inicial. E de 10 a 13 de fevereiro acontece o OBA, que é o festival em Votuporanga, com grandes atrações. Votuporanga, carnaval, é sensacional com esses. Você já participou, não? Não participei, mas eu estou sabendo que vai ser mais. Mas movimenta a região inteira, porque os hotéis, todos ficam lotados, entendeu? E o povo adora. Vem gente do Brasil inteiro participar, porque são muitas atrações e são atrações do momento. E sabe outra coisa que movimenta a região, Cida? Você. Ah, não. Você movimenta a região, sabe, Cida? Movimenta onde você vai, sabe por quê? Eu quero falar o seguinte, gente. Ontem foi aniversário da Cida Caran. Foi. E onde tá a Cida, tem energia boa. Quem conhece a Cida, eu tô falando quem conhece a Cida de verdade. Quem conhece o coração da Cida, tá? Ah, é pra essas pessoas que eu tô falando. Quem conhece a Cida de verdade sabe o tamanho do coração dessa mulher. Olha, eu não posso me emocionar. Eu quero falar tudo o que eu tenho que falar. Conhece o coração dessa mulher, conhece até onde ela vai, as pessoas que ela ajuda. Quando você pede ajuda pra essa mulher, ela não nega. Para. Ela vai até onde ela pode. Porque hoje não é sessão de choro. Hoje é minha vez. Hoje é minha vez de fazer homenagem. E ontem foi aniversário dela e a Cida foi uma das pessoas que mais me acolheu aqui em São José do Rio Preto quando eu cheguei, sem conhecer ninguém. Não só eu, mas toda a minha família. Imagina. Então, assim, é o mínimo que eu faço. É falar os meus parabéns aqui em nome de todo o SBT Interior. Obrigado. É falar que a gente te deseja só saúde, muito saúde, obrigado. Saúde, saúde, obrigado. Saúde. Porque todo o resto você já tem. Verdade. Uma família obrigado. Maravilhosa, amor, carisma, inteligência, alegria. E tudo que você conquistou foi por aqui, ó, foi pelas tuas pernas. Foi isso. Então, o mínimo que a gente faz. Nossa, que é te entregar linda. Essas flores lindas. Ai, e falar legal. Que a gente ama e que aqui é a sua casa. Obrigado. E sempre querido. Será. Tá bom? Muito obrigado. Seja mais feliz do que você já é. Eu só tenho que agradecer
o carinho que eu procuro transmitir para vocês é o carinho que eu recebo de vocês. Essa casa aqui é minha casa. Eu adoro a SBT, adoro a família SBT. Deus lhe pague por tudo, por todo esse momento feliz que você está me proporcionando. E você sabe que a minha amizade por vocês começou e não vai ter fim nunca, viu? Não mesmo, não mesmo. Agora a gente vai pro intervalo com música, porque eu quero chorar de verdade. E dar uns amassinhos a mais na Sidoca, tá bom? Vamos lá, por favor, que música que a gente vai encerrar o bloco, queridos? Contrato Vitalício? Jorge Matheus. É, Contrato Vitalício e a minha amizade, meu amor com a Sidoca. Combinado? É isso? Obrigado. Eu vou fazer um contrato. Fica aqui comigo. Se liga nas cláusulas. Assina embaixo que não muda nada. Vai ter que acordar com um beijo todo dia de manhã e aceitar café na cama com chazinho de hortelã. Ganhar massagem no pezinho na banheira de espuma. E depois do jantar a louça é minha, não é sua. Já vou deixando bem claro, esse contrato é vitalício. A decisão é um milhão. De onde você vai tirar isso? Esse contrato é vitalício. Você tá amarrado aqui comigo. Já tô de volta e agora a gente vai conhecer os prêmios do Saúde Cap pra gente que mora aqui em São José do Rio Preto e toda a região. Olha, essa semana, no primeiro, no segundo e no terceiro prêmio, tem um Onix Hatch Joy em cada um deles. No quarto prêmio, tem 5 HB20 de uma só vez. E ainda tem os Giros da Sorte com 10 prêmios de R$2.000 para cada ganhador. Lembrando que o sorteio acontece ao vivo aqui no SBT Interior, dia 28 de janeiro, às 10 horas da manhã, e é uma realização do Hospital do Câncer de Barretos. É só você comprar esse certificado de contribuição, que custa R$15 e boa sorte para você, ok? Agora vamos falar um pouquinho de relacionamento? Olha, o que eu escuto de mimimi, o que eu escuto de drama e o que eu escuto de gente que realmente sofre, às vezes por coisas que não devem sofrer. Ou será que devem sofrer? A gente vai falar quando que a gente deve fazer drama num relacionamento, ou seja, ter uma conversa séria, olho no olho, ou quando a gente deve se desviar de alguma minhoquinha que pode aparecer na cabeça da gente. Eu vou conversar com a Patrícia Budi, psicóloga, e ela vai conversar e vai nos dar as dicas a respeito disso. Tudo bom, Patrícia? Tudo bem. Bem-vinda ao SBT e você, viu? Muito obrigada, obrigada pelo convite. Não tem muito disso? Das pessoas imaginarem que está acontecendo alguma coisa e, na verdade, não está acontecendo nada? É mais uma minhoquinha mesmo na cabeça? Sim, as pessoas imaginam as coisas. Uhum. Então, o que prevalece é o pensamento delas. Mas, como você disse, as minhocas, não está acontecendo nada, mas ela presume que está acontecendo. Então, normalmente dá briga, porque ela já vai acusando. Não, ela é uma não realidade. Pergunta. Não é uma realidade. Uhum. Quando, por exemplo, um deles atrasa. Uhum. Então, às vezes, o outro já chega acusando. Eu sabia que você ia atrasar. E não chega perguntando, por que você atrasou? O que aconteceu? Certo. Então, isso é muito comum. E as pessoas têm as próprias fantasias, uhum. As próprias imagens mesmo, uhum. do que acontece. Como? Então, você projeta, às vezes, no outro o que você está pensando. Aí é que é. Por exemplo, ó, quantas vezes já aconteceu de você ligar para o seu marido ou você ligar para a sua mulher e ela não atender o celular? É, como essa foto está representando aí, ó. Você liga, ele não atende ou ela não atende. Aí já faz um drama. Por que que não está atendendo? E nesse momento, Patrícia, o que é melhor pensar para livrar esse pensamento aí do que dessas criações de coisas que não estão acontecendo? É muito comum, está sendo muito comum e eu vejo muitas brigas por causa de celular. Uhum. Porque as pessoas também imaginam, não está atendendo porque está com outra pessoa, não está atendendo porque não quer me dar retorno, não... Elas imaginam muito. Sendo que você pode pensar, a pessoa não pode atender, não ouviu,
Às vezes o celular nem toca muitas vezes. Uhum. Né? Acontece com a gente. Com a gente. De você falar, coloca, eu te liguei e o telefone não nem anuncia. Uhum. Não dá nem como ligação não atendida. Então, as pessoas já chegam e já também pressupõem uma coisa negativa no outro. Ele não quis me atender. Ou desconfiam. Mas muito da desconfiança é um problema da pessoa. Uhum. Não é do outro. Então, como... não tem que fazer drama. Não tem que fazer drama. Aí você tem que perguntar sempre, o que aconteceu? Eu tentei te ligar. E às vezes não pega, o lugar que a pessoa está não pega. Coisa mais comum, né? Coisa mais comum. Então as pessoas costumam fazer drama de coisas pequenas. Exatamente, é isso que a gente está falando nesse bloco, tá? Nesse bloco a gente vai falar das coisas pequenas que você faz um dramalhão. E no outro bloco a gente vai falar de coisas que realmente são sérias e merecem uma conversa, mas às vezes passam desapercebidas. Sim, não é? Sim. Por exemplo, outra coisa, quando um dos dois do casal é mais baladeiro, ele quer sair de casa, como por exemplo aí, ó, essa moça tá com cara de que tá louca pra ir pra balada e o cara tá lá, ó, dormindão no sofá, né? Sim. Quando acontece isso, ou vice-versa, um é mais baladeiro e o outro é mais caseiro. É pra fazer drama, Patrícia? Eu penso que não, porque você conhece um pouco o outro. Os dois não têm o mesmo perfil. Eu acho que é muito importante você, o namoro, pra isso. Uhum. Pra você saber o que, que você vai suportar quando uhum. você ficar junto ou não. Tem, você pode negociar. Então fala, olha, um gosta mais de sair, o outro gosta menos. Então vamos, olha, vamos sair uma vez por semana, ou vamos sair a cada 15 dias. Uhum. Ou olha, um dia eu posso sair com as minhas amigas, você sai com seus amigos. Depende do estágio do relacionamento e do grau e do nível de confiança. Porque sem confiança, não tem jeito. Uhum. Você não confia em nada do que o outro te fala. Uhum. Agora, se você confia, você acha, pode sair, ele vai sair às vezes com os amigos e não vai acontecer nada de grave para o relacionamento. É até bom que isso aconteça. Deixa eu perguntar para os cantores ali, para os meus amigos, Fábio, Rodrigo, vocês fazem drama no relacionamento? Como é que é o negócio aí, isso aí que a gente conversou até agora? Sou super tranquilo, viu? É tranquilo? Não, não tem erro, não. Quando você liga e não atende? A gente já combina tudo antes. Ligou, não atendeu porque ela está em algum compromisso ou algo desse tipo. Então, eu já tive super tranquilo. Já tive bastante problema em relação assim, telefone, ligar, né? É tanto que hoje até que meio separado da esposa por conta de celular. É mesmo? É, por conta dessas coisas assim. E é verdade, tudo que ela está falando aí. Às vezes a gente projeta no parceiro, na parceira, né? Coisas que você imagina com você, então acaba refletindo isso no relacionamento. É muito sério isso. Você acha que isso... Você vê, os dois falaram que são tranquilos. Você acha que essa coisa de imaginar, assim, é mais da mulher isso? O homem, ele é mais sossegado? Patrícia? Normalmente é mais da mulher. A mulher costuma fantasiar mais. Porque a mulher é mais detalhista. Então ela antecipa mais algumas coisas. Bem. Mais romântica. Então se o homem esquece uma data, ela fica brava. O homem é mais desligado para algumas coisas. Porque são diferentes. Uhum. Né? A cabeça dos dois é muito diferente. E a mulher fica mais ligada nisso. Inclusive nessa coisa que ele estava falando de celular. Elas olham e falam, mas ele visualizou, por que não me respondeu? E às vezes a pessoa visualiza, mas não tem tempo de responder. Uhum. Né? Então isso é muito comum, é mais comum com as mulheres. Mas alguns homens também que são mais... como os jovens dizem, noiados, um pouco mais paranoicos, eles também ficam muito, muito ameaçados. E às vezes a mulher esquece na bolsa. Visualizou, não respondeu. Nossa, já pergunta passa de um filme, novo? Né? E aí, isso, já passa um filme na cabeça? Já passa um filme. Passa um filme. Esses homens ciumentos, né? Exato, exato. Meu Deus do céu. Então daqui a pouco a gente vai conversar sobre quando que a conversa tem que ser séria. Ai, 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 ai. Quando que o assunto é sério, tá bom? Já volto. Patrícia, dá licença um pouquinho, viu? Antes disso, eu tenho um recadinho pra você, ó. Presta atenção. Você que ainda não preparou a sua televisão, você precisa correr, gente, porque o sinal analógico de TV será desligado no dia 28 de março em algumas cidades aqui do interior de São Paulo. Pra você saber se a sua cidade é uma delas, acesse sejadigital.com.br pra preparar a sua TV pro sinal digital. Você vai precisar de um conversor e de uma antena. Mas olha que notícia boa. Muitas famílias têm
tem direito a receber um kit gratuito que vem com um conversor, um controle remoto, a antena para a sua TV digital. E não é qualquer equipamento, viu, gente? É um conversor que deixará a sua TV com muito mais qualidade de imagem e de som. Sem falar dos recursos, que também permite que você tenha uma interatividade usando o seu controle remoto. Para você saber se você tem direito a esse kit que é gratuito, acesse agora sejadigital.com.br ou ligue grátis no 147 e informe o seu número NIS. Esse é o número de identificação social. Dia 28 de março, anota na sua agenda aí, o sinal analógico vai ser desligado. Então você precisa preparar a sua TV, porque senão você vai ficar sem sinal. Então você não quer isso, né? Seja Digital, ligue 147 e se informe. Combinado? Eu vou conversar com mais uma convidada agora, que é a Michele de Moraes. Tudo bom, Michele? Tudo bom. Seja bem-vinda ao SBT e você. Obrigada o convite. Tudo bom com você? Tudo bem. Você faz drama no teu relacionamento? Às vezes. Ele tá assistindo. É. Tá assistindo? Tá. Ele tá assistindo? Ixi, qual é o nome dele? Tiago. Tô com a Michele aqui ao vivo, hein? Ó, que situação, hein? Mas não pode fazer esses dramas assim tão sérios, né, Michele? É um pouquinho. Mas a gente só faz assim quando a gente acha que tem que fazer, não é? Mas dá uma encanada, né? Visualizou, não respondeu. Eu acho que os dois lados ficam os dois, assim. Você acha que o Thiago também encana quando você não responde? Ele mais? Olá, Thiago. Então você tem que assistir o SBT e você. Você viu o que a Patrícia falou, né? Mas o menino também encana. Todo mundo encana, né? Quando a gente gosta, a gente encana. Fazer o quê, né? Não tem jeito. Sabe o que a Michele tá fazendo aqui? Não é pra falar do drama, não. Nem do Thiago, não. É pra falar de chinelo. Olha só. Ah, chinelinho de dedo. Chinelo de dedo tá aí, um monte de foto de famoso que daqui a pouco a gente vai mostrar e a gente usa e abusa deles, né? Mas às vezes eu penso, Michele, tô lá tão confortável na minha casa, vamos ver com um parecido aqui. Vai, com um basiquinho, pretinho basiquinho, Michele, na minha casa. Lindo. Tô lá, linda, maravilhosa. Aí eu falo, vou fazer compra no mercado. Aí eu quero ir com ele. Aí meu filho fala assim, você não vai de chinelo, né, mãe? Eu falo, quero ir de chinelo, mas meu filho fala, não, você não vai de chinelo, né? E aí, quem tá certo? Eu ir de chinelo ou meu filho que tá aí? Vai de chinelo. Vou de chinelo? Vai de chinelo. Viu, Miguel? Não tem mais disso, não. Pode ir de chinelo. Hoje em dia, o chinelo não é só pra usar em casa. Uhum. Ele tem vários modelinhos que você pode usar pra sair, pra ir pra uma festa, casamento até. Depois do casamento, a gente fica à vontade. É, ali, né? Né? Então. E não é? Não tem mais aquela coisa de, ah, usou chinelo, tá feio, tá pobre o look, não tá legal, não combina. Hoje pode se usar. Pode. Numa boa. Numa boa. Os modelinhos já vêm pra isso. Ó. Uhum. Olha esse com brilhinho. Não é esse, gente. Pode usar. Esse tá bafo, hein? Bafo. Esse tá legal, tá legal. Vendeu tanto. Patrícia, você usa chinelo de dedo, você é uma mulher fina, elegante. Olha, imagina você com essa roupa que você tá, com esse aqui, ele até combina. Sim, combina. Você vai ficar muito bem, uso. Usa pra ir no shopping, no mercado? Não, você não... Uso, posso ir no mercado, sim. É, vai. Sim, se estou à vontade. Mas se a Patrícia vai, gente, eu também vou, que a Patrícia é fina. Muito bem. E esse aqui, me conta, o que ele é tão molinho assim? Esse é um material totalmente diferente do que a gente conhece. Ah. Ele é um capacho. Então ele é pra usar na piscina, pra tomar banho, ele não escorrega. É um tapetinho. Faz massagem no pé. Olha lá, que tem pras criancinhas, né, tem que a gente viu. O que eu trouxe aqui pra falar mesmo pra gente é isso, que hoje em dia chinelo de dedo é moda, gente. É moda e moda mesmo, viu? Eu quero mostrar aí a foto de alguns famosos andando e desfilando com o chinelo de dedo. Por gentileza, vamos colocar a primeira foto aí no ar pra mim? Que é a do Caio Castro. É ele mesmo. Dá uma olhada aí no look do Caio. Ele tá de camiseta básica. Olha lá, Michele. Uma camisa xadrez. Uhum. Né? Jeans. Jeans. E chinelo branco. Chinelo branco. Lindo. Olha lá, da hora, né? Combinando com a camiseta. Super estiloso. Você tem que dar uma pensadinha também, né? É. Pode dar uma pensada. Aí a Carolina Dickmann, também ela tá de camisa. Tá. Camisa, jeans e também... O chinelo de dedo, gente. No shopping, aparentemente. No shopping. No shopping. Linda, maravilhosa. Tudo bem que eles podem, né? Eles podem. É. Ah, mas todo mundo pode. A gente pode também. A gente pode também. Pode também. Thiago Fragoso também usa. Olha lá ele. Lindo, maravilhoso gato passeando de chinelo de dedo. Pode. Pode. Pode ficar lindo, maravilhoso. Mas... Ai, meu Deus. Demi Lovato. Ela super pode. Ela super pode. Ela pode, pode, ela pode tudo. Olha lá, três looks diferentes aí, ó. Os três, ela tá de chinelinho de dedo, sem perder a pose. Sim, ela é sempre assim, né? Ai, que bom, né, que a gente pode usar. E pra finalizar, a Selena Gomez. Super à vontade. Super à vontade, de shortinho.
cara de fim de semana, numa boa também. Ela usou um amarelinho ali, ó. Destacou, legal, né? No look básico que ela destacou. Tá... E eu quero mostrar esse amarelinho aqui. Olha que lindo. Ó, gente, não é demais? Tem gente que deve colecionar isso, né, Michelle? Tem uns fãs, assim, que vão buscar e que tem muitos personagens, né? Uhum. Então, sempre que lançam um personagem novo, eles vão na loja procurar. Legal. E a gente mostrou ali vários homens usando, tem também aqui os modelos masculinos. Então, pros homens também, não fica um esquema desleixado. Não. Os clientes que vão na loja buscar, eles vão buscar pra ir mesmo, pra sair à noite, pra tudo. Até por indicação médica. Porque assim? Tem pessoas que têm esporão, têm alguns problemas no pé, né? Uhum. Que precisam usar chinelos. Uhum. Então, até por indicação médica a gente vem. Tá, então hoje em dia realmente tá na moda, tá posso na usar moda. Em qualquer situação. E faz bem pra saúde. Muito bem, então se livre do salto e ó, fique fina mesmo assim, tá? Quero fazer um agradecimento à chinelaria Lê do Praça Shopping. Obrigada, obrigada, meu amor. Fica com Deus. Valeu por ter vindo. E sem drama com o Ti, tá? Ai, tá bom. Muito bem. Vou melhorar. É isso aí. Fábio Lopes e Rodrigo estão aqui no SBT e você. E agora, qual vai ser a nossa música desse bloco? Opa. Vamos encher e derramar? Vamos. O quê? Enchendo e derramando. Enchendo e derramando? Sexta-feira. É, sexta-feira. Bora? Então agora. Mais uma vez rodando na cidade, procurando algo pra me distrair. Cê me deixou plantado feito bobo, tá cheia de rolo, cê foi me trair. Seu troco agora vai em dobro, segura essa que eu vou aprontar. Sabe aquela amiga gata, tá me querendo e eu vou pegar. Eu vou enchendo e derramando, eu vou bebendo todas. Eu nem me lembro do sabor da sua boca. Eu vou enchendo e derramando, acabando com tudo. Aumenta o som do carro, põe no último volume. Eu vou enchendo e derramando, eu vou bebendo todas. Eu nem me lembro do sabor da sua boca. Eu vou enchendo e derramando, acabando com tudo. Aumenta o som do carro, põe no último volume. É pra encher e derramar, porque hoje é sexta-feira. Tô aqui de volta e tô com beijinhos na minha mão. Você que mandou o WhatsApp aqui pro programa. Olha, a Sueli do sítio São Carlos de Araçatuba. Um beijo pra você, Sueli. Muito obrigada pela sua audiência. Um beijo também pra Elisângela de Guapiaçu. Um beijo pra você, Elisângela. E também um beijo pra todo mundo de Guapiaçu que manda bastante WhatsApp aqui pro programa. E um beijo pra pequena Vanessa de Penápolis. Ela tem 10 aninhos e tá ligada aqui no programa. Um beijinho bem especial pra você, viu? E pra todo mundo que tá assistindo, ligadinho aqui no SBT e você, obrigada pela sua companhia todos os dias, tá? Agora, você aí também, ó, de Araçatuba, de Presidente Prudente, toda essa região, você tem que aproveitar os prêmios do SPCAP. Confira comigo, ó, primeiro, segundo e terceiro prêmio tem um Onix Hatch Joy. No quarto prêmio tem 5 HB20s de uma só vez e ainda tem os Giros da Sorte pra você, com 10 prêmios de R$2.000. Lembrando que o sorteio acontece ao vivo aqui no SBT Interior, dia 28 de janeiro, às 9 horas da manhã, e é uma realização da Fundação Hospital Regional do Câncer, Santa Casa de Presidente Prudente. É só você comprar esse certificado de contribuição aqui, olha, ele custa R$15 e depois você torce junto com a sua família. Uma graninha sempre vai bem, né? Agora no começo de ano, mais ainda. E eu vou continuar meu bate-papo com a Patrícia aqui sobre fazer ou não fazer drama, né, Patrícia? Nos relacionamentos, né? Falta de dinheiro também é uma coisa que todo mundo faz um dramão, né? Mas daí tem que fazer mesmo. Aí é um problema. Bom, a gente já falou de coisas pequenas que muita gente faz drama sem necessidade, né? Quando o marido ou a mulher não atende o celular, não é pra fazer drama. Quando chega atrasado, não é pra fazer drama também. É pra entender, é pra conversar. Agora, quando o assunto deve ser sério, sentar, conversar, olhar no olho, né? Sempre. Falar, ó, amor, tá na hora, vamos conversar. Primeiro assunto que a gente pôs aqui. Quando um casal decide, vamos ter um filho ou vamos ter um cachorro? Ou seja, a gente ilustrou desse jeito, né? Vamos ter um filho ou vamos ter um cachorro? Mas a gente quis dizer com isso o quê? Vamos ou não ter filhos? Sim. Né? Chegou a hora. E aí, o que, que você quer? É uma conversa séria que tem que se parar para resolver ou a vida se encaminha? Não, sem dúvida. É uma conversa séria porque filho é para sempre. Uhum. Então, são decisões definitivas. Então, o casal tem que sentar e conversar. Como você mesmo falou do cachorro, você adotar um animal, você vai
é até ele morrer. Sim, esse animal é pra sempre. Sim. Então, são decisões sérias. Aí o casal tem que sentar, conversar, ponderar os prós e os contras, ver se os dois estão de acordo. Porque aí sim vale uma conversa séria. Não uma briga, nem uma discussão, mas uma conversa, nenhum drama. Porque drama você pode fazer justamente de um pingo até uma decisão muito séria. Sim. Agora, uma conversa adulta, que a gente chama de conversa mais... onde os dois vão opinar e ver o que é melhor naquela hora para o casal. Então, isso é importante, ter importante uma conversa séria. É importante sentar e conversar. Sim, sim. Fábio, Rodrigo, vocês têm filhos, têm bichinhos de estimação? A conversa foi filhos, séria? Tenho bichinho de estimação, já tá bom demais, bichinho de estimação. Filhos, eu tenho uma menina com a minha esposa e ela tem dois de outro relacionamento dela. Tá? E a gente é super, super bem, assim, bem conversado. DR, né? Discute. DR. Aí vale a pena uma DR. Vale a pena. Uma DR saudável, né? Isso, isso. Você também? Tenho três filhos. Três filhos. E vocês tiveram que conversar sobre isso e falar, vamos ter filhos, vamos decidir ter filhos? Ou isso já estava decidido para vocês desde que vocês se conheceram? Pra mim, né, com ela ali, eu só optei ter mais um, né, porque hoje em dia a situação, né, não nos permite tanto. Sim. Então, tá bom, um filho ali. A decisão foi, vamos parar. os tempos não tá ajudando muito, né? E assim, eu preferi só os filhos, né, bicho de estimação, eu gosto, mas por enquanto não, até porque a gente acaba viajando e a gente tem que dar atenção também, né? Aí tem os filhos e a gente acaba dividindo essa relação aí. E acaba deixando faltar, né? Então, eu prefiro os filhos cresçam, aí a gente pensa no bichinho de estimação. Legal, legal. Porque também é uma responsabilidade muito grande. Claro, a gente tem que cuidar muito bem, né? É isso aí. Outra coisa que tem que ter uma conversa séria, que às vezes vira um drama. Quando casar? Às vezes aquele namoro tá lá longo. Um quer casar, o outro não toca no assunto, fica aquele negócio meio chato. Isso. Não é um planejamento. E aí? Esse é um problema que a gente vê muito e toca muito mais as mulheres. É estatístico, porque às vezes os namoros eles vão continuando, os homens se acomodam um pouco, que está bem dessa forma, e as mulheres ficam muito preocupadas. Inclusive, as mulheres elas se preocupam muito com o rótulo. E às vezes elas falam, né, mesmo em terapia, assim, olha, ele não falou a palavra mágica. Primeiro a palavra mágica é, você quer namorar? Depois é, eu te amo. E depois, nós vamos casar. Então, elas ficam muito preocupadas com o rótulo. Nós vamos casar, nós vamos ter um compromisso. E o homem tem um pouco mais de receio. Mas quando o homem entra e que ele resolve se casar, ele, às vezes, está mais preparado do que a mulher. Porque a mulher fica muito preocupada com a festa de casamento. Com a idade também. Ainda rola com a idade, isso, Patrícia, sim, hoje em dia? Sim. Mesmo com essa independência da mulher, com tudo isso que a gente vê, sim, né? Tem a preocupação. Ainda pensa nisso? Tem essa preocupação ainda com o casamento, com a idade, com o ter filhos e tudo mais? Ou diminuiu, talvez? Não, tem a preocupação. Tem um fator biológico importante, que é a idade que a mulher, sim, até, assim, para ter filhos com segurança. Para casar não, mas para ter filhos, pra sim, casar, né? Não, mas ter filhos, sim, sim. Hoje elas estão tendo filhos mais velhas, até porque elas pensam na carreira também antes, mas elas têm um problema, sim, de um prazo de validade, digamos, sim, assim. É, que lógico, hoje se estende mais, tenho tratamentos para isso. Mas a mulher fica preocupada com a idade de engravidar. E muitas vezes casar é muita influência do meio, do grupo. Fala assim, minhas amigas já casaram, todas já estão casadas, estão tendo filhos e nós ainda não. Certo. Então, as mulheres se preocupam com isso, elas querem casar logo. Só que o que eu percebo na minha prática, sim, todo mundo, é que o casamento, ele muda mais a vida da mulher do que do homem. Então, mas o homem parece que se prepara mais pro casamento. Ele faz uma despedida de solteiro. E a mulher só pensa na festa, pensa na cerimônia, nos rituais. Vai pro dia a dia. Quando vai pro dia a dia, às vezes a vida que muda mais é a da mulher. Certo. Principalmente quando tem filhos. Certo. A do homem não muda tanto. Então, ela tem pressa de casar e depois ela fala, ai, será? Ai, casei. É, casei. Então, mas isso exige uma conversa séria e às vezes até a mulher fala, olha, eu tô um pouco incomodada, a gente tá muito tempo. É bom falar sobre o assunto. O que é que, né, que tá, você tá com medo, por quê? Às vezes até vai pra terapia de casal pra resolver essas questões.
Porque tem muita gente que tem traumas dos pais, do casamento dos pais que não foi bom. E eles têm medo de dar esse passo. Mas tem que dar. É lógico, e hoje em dia, né? Se não der, depois... Ou faz ou não faz parte do planejamento exato, da vida, né? Exato, é. Muito bem. Patrícia, obrigada por tudo isso. Ou seja, drama tá fora da vida de todo mundo, né? Não tem que fazer exato, drama por nada que não vale exato. A pena. Não resolve nada, né? Não resolve, não resolve. Obrigada por ter vindo hoje. Eu que agradeço. Hoje. Foi ótimo o nosso bate-papo, muito viu? Muito obrigada. Obrigada. E vamos ouvir, né? A nossa música final do programa de hoje. Meninos, obrigada por terem vindo hoje. Adorei conhecer vocês. Obrigada, Miriam. Astral super bom. Sucesso na carreira, viu? Muito obrigado. Mandar um beijo a todos os nossos fãs aqui de toda a região. Obrigado você também por ter nos recebido tão bem, né? Toda a galera aqui do SBT. Obrigado e um abraço a todos e um bom final de semana a todos. Amém, pra vocês também. Qual vai ser a música? Vamos fazer... Podemos fazer o Segurança mais uma vez? Pra galera, vamos! Pra registrar homenagem esse momento, aos aqui, seguranças. Pra galera aí. Um beijo pra todos os seguranças que assistem ao SBT e você. Ô segurança, você viu uma menina aí. Tava sozinha e eu vi que ela sorriu pra mim. Tem muita gente, eu não tô achando ela. Ela é linda, é um anjo que caiu do céu. Ô segurança, me ajude, faça o seu papel. Será que você não conhece ela? Eu quero ela só pra beijar, só pra amar. Eu vou levar ela pra minha casa, pra eu cuidar. Fala pra ela, por favor, que eu tô apaixonado. Fala pra ela, por favor, eu quero ser seu namorado. Fala pra ela, por favor, que eu tô apaixonado. Ô segurança, vai falar.